Ó, liguei seu carro rapidinho aqui, não sei se vai dar pra ver, mas ela fica respingando aqui, ó, algumas gotas aqui nessa ponta, nessa parte aqui, ó. Aqui a corrente entra no seu carro, ó. Lá embaixo tá a bomba d'água, parece que até que tá girando meio bambo o negócio lá embaixo. Não vou nem deixar muito tempo ligado, mas basicamente é isso. Então ela tá pegando o óleo que tá vindo do retentor lá embaixo. Provavelmente ela tá meio vazando aqui, ela também tá pegando a gota de água que deve estar saindo da própria bomba d'água e mistura e joga pra cima. Então essa área aqui tá bem suja de óleo, inclusive a correia dentada.